Dona Marilene, a sua vida a senhora vai contar enquanto está tecendo a... É, enquanto estiver tecendo a bananeira, então tá bom. Não pode falar muita coisa, senão não dá certo, né? Tem que... Como que não pode falar? Tem que ter tudo. Não, mas não pode falar muita coisa, senão não é com a minha história. Muita? Como que é esse negócio? Não pode falar muito? Falar tudo, o segredo da vida. Ah, o segredo não precisa, não. Conta só o que aconteceu. É, só o que a senhora pensou sobre o que aconteceu. Artesanato, né? Ah, tá. Ô, dona Marilena, a senhora tá aí fazendo aí, a senhora não quer parar um pouquinho, tomar água no banheiro, nada? Não, eu quando eu fico aqui eu esqueço da... Esquece da vida? Eu já fiquei até sem comer aqui, rapaz. Então vamos explicar pra turma como que faz isso aí? A senhora, primeiro a senhora estendeu esses fios, né? É. Esse barbante. Tem que amarrar o tear, né? Amarrou o tear. Fazer o tear. Amarrou, a senhora falou que deu um nó especial ali, que não é qualquer nó. É, porque depois aí, ó, ele é uma laçadinha, você só puxa aqui, ó. Ah, ele sai. Na hora de tirar, já fica fácil pra tirar. Não tem nem que cortar, é, né? É, não precisa cortar. E aí a senhora pega a palha da bananeira, que já está seca, né? De... Molha. Molha na ela. Na véspera. Ah, molha na véspera. Molha na véspera, porque se você molhar agora e vir trabalhar, ela ainda ela não quebra. Umedeceu, ela quebra. Ela quebra. Você tem que molhar ela na véspera e deixar lá. Entendi. Para depois, quando eu fiz a encomenda de 500 metros quadrados aqui, então eu, às vezes eu chamava a rapaziada para vir me ajudar. Tinha que chamar o carro-pipa para molhar? Não, eu molhava na mão. Como que faz? Vai jogando? No começo você vai trabalhando e vai aprendendo, vivendo e aprendendo. É. No começo eu jogava as palhas tudo ali fora, porque a loja era aqui onde eu tô lá, na bagunça. É. Não tinha aqui, aqui eu ficava sozinha. Aí pegava dentro. Sereno da noite, será não? Não, eu jogava lá e ia espaçando a mangueira. Ah, molhar mesmo. Molhar mesmo, assim, molhar passando mesmo. A mangueira nelas e molhando e fazendo os feixes, trazendo e já deixando no jeito para a turma chegar no outro dia e trabalhar. Uhum. Aí quando dá ali 5 horas a turma vai embora e eu vou fazer o quê? Aí eu vou separar a palha, você tem que separar, tirar as ruins, como é que fala assim, tá furadinha assim, ó, tá rasgada, você pôr de forro. Então tem que molhar e já trazer separado. Um feixe era a capa, o outro feixe era o forro. O forro você joga aqui debaixo da mesa e a capa já punha aqui em cima. Ela só está falando que se limpar agora com um pano úmido, ela mantém uma cor mais bonita, é isso? Então, que ela é sempre tem cocôzinho de aranha e é para você ver, essa aqui cocô tá, de aranha. Tá do jeito que veio. Aí você passa o pano nela, né? Tem esses fios grudados assim, que ela vem com sujeira, né, lá da, ah, é pra da tirar roça. O ó, pozinho, é só para tirar, né? O pozinho, ó. Aí você passa o pano aí, ó, ela já dá um brilho. Tá, certo. Né? E aí a senhora dobra, enrola, né, daquele jeito. Que daí você vai fazer, aí pra amarrar ela, você vai fazer isso daqui, ó. Por exemplo, vou pegar o forro. Isso aqui é palha ruim, não tá ruim, dá pra usar. Mas como a gente não mas tem... Mas não pode aparecer, né? Como a gente não tem a bem ruimzinha, que aqui dentro dela você pode pôr uma palha até querendo apodrecer, que depois ela seca e sim, mantém ali. Então, pode botar é até forro. Jornal, se for o caso, né? Não, tem gente que diz que faz, porque a maioria do povo que pega fazer isso, faz com... Põe papelão pra ajudar. Papelão. Porque ela parece um papelão, né? Parece, é verdade. Cheia de gominho ali, cheia ó, parece um papelão. É. Verdade. Então daí, como ela é grossa, tem que pôr o forro. Aí você vai, dobra as duas pontas. Pra esconder aqui, encontrar as duas pontinhas, ó.
Aí dobra no meio. Dobra no meio e tá feito o rolinho. E aí, esse pedaço que as duas encontram, a senhora tem que colocar escondido, é isso? É, daí é escondido, que é o barbante pra isso. Daí você põe ele, vem com ele aqui, ó. Ah, ela põe pra cima, daí o barbante aí, amarra. Você põe pra cima. O barbante aí, esconde. O barbante esconde, ó. Aí você põe aqui, ela tá aberta, então você vem ajeitando. Então por isso que a gente já não amarra aqui, você vem aqui, ó. Ajeita, por exemplo, esse, aí ele vai volta só amarrando. Legal. Eu queria que a senhora depois mostrasse como que tira da bananeira essa palha. Ah, depois nós vamos ali fora. Depois nós vamos lá, né? Vou mostrar como é, que parece ela parece um papelão mesmo. É, parece um papelão, assim. Então, aí, deixa eu ver se eu consigo fazer pra você ver, que é o revestimento. Que eu falei pra você que na hora... Ah, mas o revestimento é pra cobrir caixinha, essas coisas, né? É, pra fazer... Pra revestir as coisas, usa cola, né? Usa aí cola. Aí estira assim, ó, que é essa palhinha que eu falei pra você, que é o que eu uso pra fazer a cordinha, ó. Pra você ver, tirando fica mais fácil de pôr a faca. Eu não aprendi a fazer isso. Porque tem as meninas que são craque, né? É. Então elas pegam uma palha, por exemplo, do tamanho da mesa quase, ela inteirinha. E vai tirando. E eles fazem isso aqui, que eu já nem consigo, é... Vê? Você não usa óculos? Eu uso óculos só... Só pra ler, só. Mas a questão não é o óculos, é a mão. Firmeza, daí né? Eles fazem assim, ó, você vê, tira ela tira todinha, tudo. Tira inteirinha, ó. Não, mas só tirou, né? É, mas é só que eles tiram... E aproveita os dois lados. E aproveita os dois lados. Aí eles vêm aqui, ó. No caso meu, como eu não consigo, aí eu vou tirando... Aí tem que tirar assim, ó. Tirar o que sobrou. O que sobrou. E também não só o que sobrou. Eu tô tirando porque eu não sei tirar ela inteira. Eles tiram a renda, ó, que você tá vendo aqui. Ah, aqui ela tem uma renda. Eles tiram então, isso também. Pra fazer o revestimento... É porque... Nossa! Deixa eu ver aqui. Eles pegam assim, ó. Tem que ser com a faca afiada, né? Não, e o pior é que a faca não pode estar boa de corte para esse serviço aqui. Ah, ó, tá. Pra você ver, ó. Eu entendi, porque senão ela... Ela vara ela pra cá, demais, ó. Ela corta demais, é. É, ó, pra você ver, ó. É, tira a renda. Gente, e essa renda? Ninguém nunca aproveitou para nada, porque é bonita. Bom, né? Aqui a única coisa que a gente faz dela lá, ó, naquele cacho ali, tá o laço dela, ó. Aquele lá que é a renda perfeita. Esse aqui, né? Isso. Nossa, mas aí fica aqui, lindo. Então, eles que sabem fazer lá, nossa, que coisa olha mais que linda. Bem, é, fica eles bonito. Tira ela grandona e fica coisa mais linda. Olha só. Quanta e, coisa que aproveita, hein? Aí você viu aquele trançado lá? Na sua casa? Daquele outro diferente que a gente fala trançado. Deixa eu ver se aqui tem alguma coisa que não tem. Trançado. Tem o trançado, vem. Vamos, nós estamos nele, vamos mostrar pra você ver. Ó. Essa cortina não é trançada? Não, essa aqui é trançado, mas é diferente. Isso aí é a trança, né? Aí é o trançado, a gente fala, é aquele lá, que tá naquele quadro lá. Ah, esse aqui. Mas esse aqui tem na sua casa também? Então, esse tem, só que não foi eu que fiz. Aham. Uhum. Aqui também tem um, ó. Eles fazem a... Isso aqui é que nem se fosse aquelas esteiras de bambu que fazia, né? É, igual, é o mesmo trançado do bambu, da peneira, que é. Fala, né? Olha que lindo esse, gente. Aí é a casquinha que eu tiro lá. Isso é a casquinha. A frente vai para fazer o revestimento e a casquinha faz os trançados. Uhum. Aproveita tudo. Aproveita tudo, não joga nada fora. E aí, dona Helena, vamos começar a conversar da sua vida? Pode começar. Pode começar? Fazer as perguntas. O nome completo da senhora como que é? Maria Helena Pereira de Oliveira. Nasceu onde, dona Maria Helena? Nasci no bairro do Paiol Grande. São Bento de Sapucaí. É aqui do lado, é. São Bento de Sapucaí. Pode falar a data? 26 de 5 de 53. 53. Então, isso que a senhora está fazendo agora aí, esse usando a palha da bananeira para fazer artesanato, né? Vocês faziam isso aí quando você era pequeno ou não? Não. Isso aí é coisa de depois que chegou aqui. Não sei, que a turma fala que isso aqui usava muito, mas era antigamente que usava muito para pôr na cama, né? Como forro de... Ah, tipo esteira para o seu colchão. Esteira, porque ela é térmica, né? Ela não passa friagem, não passa o calor. Uhum. Aí, mas só que aqui ninguém fazia. A única pessoa que fazia, que eu,
que eu via fazer, que perto da casa da minha avó, lá no Paiol, mora, o rapaz mexia com banana. Então ele fazia esteira para pôr assim do lado do jacá, para pôr as pencas de banana dentro. Ah, para não ir machucar. Isso é. E então, e o pai e a mãe faziam o quê, o dona Maria Helena? O pai e a mãe era. O pai era agricultor, sabe? Trabalhava na roça, mexia muito com gado. Mexia com gado? E porco. Ele criava muito porco, então ele matava assim, chegava a matar de 10 porcos para levar para Campo de Jordão para vender. Uhum. Os capados gordos. Mas levava morto já? Já levava morto. E fazia o sistema do Manuel lá, era no cargueiro, aqui pela pé do baú, pelo por dentro do mato. Ah, tá, por dentro do mato mesmo. Devia ser trilha então, né? É, trilha. E a mãe fazia o quê, dona Marilena? A minha mãe sempre só ficou dentro de casa, coitada, porque ela criou 16 filhos. Não dava tempo de sair? Não dava tempo de sair, né? 16? 16 filhos, nós crescemos em 13 vivos, somos em 13 vivos. E a senhora aqui, número que é dos filhos, mãe? Eu sou a segunda. A segunda? Segunda. Então a senhora viu uma renca de irmãozinho mais novo. Eu dei cuidar da criançada tudo. É. Mas a mãe nem uma hortinha assim, ela não cuidava isso, não? Não, ela não cuidava, porque a gente tinha no terreiro, morava no meio de um cafezalzinho. Era a única coisa que tinha. A terra era de vocês, não? A terra não, era do meu avô. Ah, tá. Morava na terra do pai dele. Mas quer dizer que não trabalhava para os outros, então, não, né? Não, trabalhava só em casa. Vocês só, mesmo? Né? Só para nós mesmo. Uhum. E aí, assim, a mãe, você está falando que não dava conta de trabalhar. Ah, não dava conta, porque naquela época... É, o meu avô, no começo, ele foi uma pessoa muito boa e, de repente, ele começou a criar problema. Então, eles não deixavam a gente levar água até a casa. O quê? É, minha mãe criou esses 13 filhos pegando água 100 metros longe, para tudo. Com lata? O que era? Com lata, com cadeirão, com aqueles balde, assim. Ela trazia água para... Ele deixava ali, ia lavando vazia, para cozinhar, para a gente tomar banho. Que tomava banho era o banho de canequinha na bacia, né? Bacia, daquela bacia de metal? É, da bacia de alumínio. De alumínio. É, tinha aquela de metal também. Aí o café que a gente colhia, sabe? Era uma brigaiada desgramada, a gente era pequenininho, não gostava de... Mas peraí, o café era do vô, não? O café, o terreno era dele, mas o café quem cuidava ali era nosso, que ele tinha o outro dele, mas em cima. Tá, mas então o que você escolhia era seu? É, a colhia era nosso. A gente colhia, a mãe limpava ele no pilão e vendia café limpo, né, assim. Vendia onde? Campo Jordão? Não, esse aí vendia por aqui mesmo, porque não era todo mundo que tinha, né? Então a maioria comprava o café para torrar. Uh-huh. E procurar com ela para... Vocês tinham um terreiro para secar ou era no chão mesmo? É, no chão mesmo, porque era pouca coisa, né? Então a gente colhia e... E vocês faziam café de garapa também, não? Não, garapa ela nunca fez, não. Ela sempre fazia o café do açúcar, né? Aham. Uh-huh. É, aquele que moía, né? Você já viu como é? É, lá em casa até tem moinho lá. Nessa época nós não tínhamos moinho, nessa época era no pilão. Socava no pilão o café, e depois banava e torrava e socava no pilão. Tudo no pilão? Tudo no pilão. Olha só. Monjolo também não tinha? Não, monjolo eles não chegavam a ter, porque você via, não tinha água nem para usar, e o monjolo tem que ter água. É, tem que ter tinha muita água. Tinha bastante água no terreno, tinha água até grande, mas nós não tivemos gosto de chegar com essa água em casa. O senhor falou que o pai era agricultor, mas ele plantava alguma coisa, Lene? Ele mexia com as criações e plantava o milho, né? Plantava o milho, abóbora, feijão. Para o gasto seu? Para o gasto, é. E a senhora lembra o que comprava na cidade? Alguma coisa de comida, assim? Nessa época ele comprava o sal, né? Minha mãe comprava o trigo. Ela ia lá e trazia aquele trigo de... Não me lembro quantos quilos, se era 30 quilos, 25, isso aqui vinha o saco. Ela põe umas latas assim, grandes, aquelas latas que tinha. Bem fechadinha. Bem fechadinha. Pra usar durante a semana, que ela fazia bolinho, fazia. Pra vocês. Uns bolos, aqueles bolos de caçarola, pra gente comer, né? Aham. Uhum. Aí comprava o sal, o açúcar. Era só também, o arroz comprava também, o plantava? Não, o arroz também, graças a Deus, nessa época nós escolhia. Você escolhia arroz? Sim. Quem plantava o arroz era o meu avô, que era o pai da minha mãe. Aí vocês trocavam com ele? Não, ele plantava porque a minha mãe é filha única. Então os netos eram só nós. Ah. Aí ele plantava no terreno que era do,
do pai, uhum, e colhia e repartia. Aí levava, legal, na máquina. Naquela época tinha máquina de limpar o arroz, né? Aqui em São Bento? Em São Bento tinha. E aí tinha três máquinas. Traziam tanto. Só que a gente trazia um pouco, mas quando ia acabando aquele, vai no pilão de novo. Ah, pra socar, tá, o arroz. Então, seu arroz você tinha bem? Arroz, graças a Deus, não, a gente tinha bem. A gente passou um pouco de fome, porque o meu pai, aquela buta dele de trabalhar, ele queria ajudar o pai dele, sabe? Uhum. Comprar, o terreno do pai foi comprando as heranças dos irmãos, dos tios dele. Aí o pai desviou o dinheiro no nome isso. Do pai dele, é, que era o desespero dele, era ajudar o pai. Uhum. Ele que roçava o pasto, quem ajudava ele a roçar os pastos era o pai da minha mãe, que era o outro avô. E morava tudo perto, então? É, tudo perto. E ele emprestava o dinheiro também, o avô pro pai da mãe, uhum, emprestava o dinheiro para ele comprar as partes para ajudar o pai dele. Tá certo. Aí quando ele comprou um outro terreninho, então a gente passava necessidade, né? Porque... Quer dizer, fome não, né? Mas assim, diminuía. Nós passamos quase fome. Nossa. Porque estava num terreno grande, ué, mas o meu pai não tinha aquela habilidade de fazer a roça, mas não dava. Sim, não tinha previsão disso. Não tinha previsão. É. Então a gente passou um pouco necessidade, né? Brigava e dormia na casa da minha avó, que era a mãe da mãe, porque o meu avô, ele trabalhou assim, é como eu falo para eles, meu avô nunca usou veneno, nunca usou arado, nunca usou nada, era somente a terra e a enxada e nunca faltou nada na casa dele. O vô, pai da mãe. O vô, pai da mãe. É. Então a gente brigava e dormia na casa dele para comer arroz e feijão. Que latinha, né? Porque o meu pai plantava batatinha, é, batatinha plantava assim, uma roça grande, sabe? E daí comprava macarrão e a comida nossa era sopa, nossa, de batatinha e macarrão. Macarrão e batata, isso não é muita comida, assim, não, né? Assim, né, foi criado. Ah. E daí matava os porcos para vender, e tinha que vender para poder pagar as dívidas. E nós não comia carne, não, nós só via matar os porcos e ir embora. Que isso, dona Marcia? E a gordura que nós comia também era da barrigada do porco, daí a barrigada ficava. Não era da melhor, né? Não, não ficava, não ia. Era só as partes que ia. É. Então assim nós foi criado, né? Comia muita fruta pro mato, sabe? Na nossa época não perdia fruta como perde hoje, você vê. O que a senhora comia do mato? Ah, nós comia ingá. Araçá? Ingá. O araçá não tinha, né? Comia não ingá tinha mesmo araçá no mato. Aqui? Nessa época eu não conhecia araçá, não. Goiaba? Daticum. Daticum. Goiaba. A banana, né? Banana. Que tinha. Jabuticaba tinha. Jabuticaba. Minha mãe tinha no terreiro dela uma jabuticabeira muito boa. Olha, comia só. Comia ervilha, servilha de baixo, cru. Tomate, né? Comia no pé, todo cru. Era assim. Não, pera aí. Ervilha de baixo alguém plantou, né? Ou era... Não, daí era plantado, ah, né? Mas nós ganhava dos vizinhos, né? Vocês comia cru mesmo? Ervilhar, né? Comia cru. Vocês comia com a base ou comia só com a base? Com a base tudo, né? A gente tava ali, a gente pegava e comia. É, eu já comia até feijão assim, sabia? Não, feijão também é gostoso, né? É, quando tá verdinho, né? É. Olha só. Porque tem esse próprio feijão, de você comer ele cozido, você pode comer ele, a base dele, né? Quando ele tá bem novinho. Pode, é. E é que ela é muito mais saborosa do que essas bases de hoje, que a turma planta só pra base. Que é só pra base, né? É. Mas e o pai não caçava? Não, quem caçava era meu avô. O pai da mãe? O pai da mãe, ele gostava, ele tinha uma espingardinha, gostava de sair. Espingardinha? Catava passarinho. É. A gente falava serelepe, né? Serelepe é o esquilo, né? Vocês comiam aquilo? Comia. Macaco também comia? E ia lá pra trás da pé do baú, a gente morava aqui embaixo. Ele ia lá pra... Macaco não, macaco eu não cheguei, nunca vi até. Uhum. Jacu comia? Jacu comia. Paca? Eu comia muito, não, ele não era de matar esses bichos. Bicho grande. Assim. Ele matava passarinho só mesmo. Ah, por isso que você falou espingardinha. Também era difícil, porque trabalhava muito e era só mesmo pra... Mas o pai da mãe, ele levava coisa também para Campos do Jordão? Carne, não? Não, ele não. Ele criava. Já o dele era diferente. Ele criava porco, tudo, mas matava o porco e dava 5 latas de banha. Aí a minha avó matava o porco nesse mês de julho, que é frio, né? Como não tinha geladeira. É. Pra ela ficar lidando. Ela ficava a semana inteira ligando. Ela fazia chouriço, fazia linguiça, fazia o codigui. É uma coisa que hoje ninguém sabe nem o que é. Eu nunca ouvi falar. O codigui era o couro do porco moído. Moído? Na máquina de moer carne e fazia tipo, não chouriço, né? Ah, é? É, e era com o couro do porco. Mas tem que mastigar bem esse chouriço, então, não, né? Não, ficar molinho. Ficar molinho? Cozinhava bem o couro, acho que ela cozinhava pra moer. Cozinhava pra moer. Pra moer. Temperava?
temperava, botava e fazia, na tripa. Ela fazia muito lombo cheio. Lombo cheio. Lombo cheio, pegava o lombo e abria ele, moía a carne e punha dentro dele, costurava com agulha. Que legal. E fritava assim dentro de uma panela bem grande. Nossa. Ia fritando, fritando. E depois jogava dentro daquela lata de gordura, que ele ficava o ano inteiro. Que devia ser bom esse negócio. Era gostoso demais. É. Bem temperado, com bastante alho, ah. Que coisa. Isso aí é sua avó, né? Mãe era de sua mãe. A avó fazia. A mãe não tinha tempo, coitada da mãe, você vê. Eu tenho um irmão que é o primeiro, eu sou a segunda e tem a outra que é a terceira. O primeiro nasceu no dia 10 de maio. Aí quando ele fez aniversário no dia 10, eu nasci no dia 26. Nossa, não dava tempo. E quando eu ia aí, pra saber, eu ia fazer aniversário no dia 26, já vinha nasceu outro. A outra no dia 20. Nós somos três. Tudo pertinho, né? Tudo pertinho. Mas escuta, esse irmão mais velho, se ele ajudava o pai, não? Ajudava os irmãos todos, e eu, que era, ele é o mais velho, aí tem eu e tem a terceira também, era menina, né? Sim. Aí eu ia na roça, que eu nunca gostei de ficar dentro de casa pra cozinhar, pra nada. Então você ia ajudar o pai? O negócio era da roça, eu adorava ir na roça. Pegava na enxada, no penado? Pegava na enxada, e como eu falei... Serviço de roça é enxada, traçador, machado, gancho, foice, traçador. Tudo isso eu trabalhei muito. A senhora falou que tinha um traçador aí que... Tem em casa. É, mas então a senhora trabalhava igual os homens lá. É igual os homens, eu sempre gostei de trabalhar na roça. Aí essa terceira já ficava junto com a mãe ajudando ela na cozinha. A senhora fugia da cozinha então? Eu fugia, nunca gostei de cozinha não. E o porco? Tinha cerca ou era pasto de porco? Como que era? Não, era o chiqueiro. Chiqueiro. Era o chiqueiro de madeira. Né? Vocês faziam de madeira? De madeira. Mas com tábua ou era com... Não, madeira. Com pau mesmo? Então, bambu. Ah, tá. Bambu era feito de chiqueiro. Aí ela tinha o porco, tinha o... Meu pai tinha o porco macho, que era o mestre, e tinha quatro, cinco porcas, né? Sim. Aí ela chegava da cria pro mato, assim, quando você via, tava chegando em casa com 10, 12 leitão. Ah, mas então era um... Era solto, o terreno era grande, então fechava, mas... Fechava nos lugares que dava para fugir, né? Não, era solto, a gente soltava, eles soltavam pro brejo. Aí meu pai tinha um monte de porca solto mesmo, no mar, assim, por volta de casa. Qual, mas prendia qual? Qual que prendia? Por que prendia algum e outro soltava? Não, porque às vezes, quando ela ia criar, então você prende para não criar. Para não criar pro mato, é. Mas a maioria fazia, a minha mãe morava assim, tinha um cafezal, aí de repente atrás do cafezal tinha um mato, mata virgem mesmo. Ah. Então nós brincava nesse mato por baixo, nos carafá. Carafá, então era carafá, frio lá, então, né? A brincadeira nossa era isso, ela correu por cima dos carafá dentro do mato, comer engá. E daí as porcas criavam no mato, assim, ó. Quando você via, tava chegando com 10, 15 leitãozinhos. Caramba! Mas aí, só falou de brincadeira, né? O que que vocês brincavam? Na brincadeira nossa, nessa época, era... É brincar de pegador. Pegador. E esconde-esconde. Esconde-esconde. Né? Ali é fácil de esconder no meio do carapá, né? É. Mas nós a gente brincava à noite, sabe, assim. À noite? À noite que nós brincavamos, na noite de lua. É no tempo que sobrava, né? Porque de dia tinha que trabalhar. De dia tinha que um ia cuidar dos porcos, o outro ia pra escola, a gente ia pra escola, né? Ah, vocês chegaram aí na escola? Chegamos. Todos os filhos iam pra escola? Todos iam pra escola. Chegou uma época que a gente ia na escola, aí que chegava a época de planta, meu pai começava a tirar nós da escola para ajudar a plantar feijão, plantar o arroz que a minha avó plantava, era perto da casa, da nossa casa, né? Uhum. Então nós ia lá, que não tinha máquina, era tudo na mão, um fazia cova, o outro punha o arroz, o outro vinha atrás estampando. Adubo zero. Ah, não, eu não conhecia adubo, esse negócio de adubo e veneno para mato, eu nunca conheci isso, hoje que eu tô vendo. Mas você botava fogo na terra, não? Queimava. Queimava. Eles tinham mania de rastelar, né, para limpar a terra, e rastelava e queimava, que era hoje que a gente vê que a judiação, que não podia ter feito, né. A minha avó fazia roça de arroz dela, ela rastelava, então tinha roça, um cercado bem grande assim, aí ela trazia aquele mato, aquele carpia, e fazia uma leira de batata, certo? Só que eu pegava assim uma leira de batata de uns 200 metros de comprimento. Aí aliás jogava a terra em cima. 200 metros. É, aleirona, não era aleirinha igual hoje, não, né? 200 metros. Ela vinha metros. Lá enleirando, vinha de cis, depois vinha jogando terra em cima daquilo. Aí ela punha batata. É. Dava com as batatonas desse tamanho, assim.
Aí ali ela plantava o arroz. Junto? Não, ela plantava o arroz ali em volta. Ah, em volta. A galera no meio que era uma divisa para lá e para cá. Ah, entendi, entendi. Aí ela plantava o arroz e de repente falhava uma cova de arroz. Naquele lugar que saiava a cova de arroz, aí punha uma cova de feijão. Olha. Aí na beiranaleira do lado de lá e do lado de cá, ela punha uma carreira de pipoca, sabe? Milho de pipoca. Milho de pipoca, plantava milho de pipoca. Ela colhia de cargueiro de milho de pipoca. Aí arrebentava todo dia de manhã, nós sentava assim na roda peneira e todo mundo comia pipoca ali. Meio, ela estourava pipoca com gordura de porco, não? Gordura de porco. Naquela época não usava óleo. Depois, mas passado uns tempos, começou a usar óleo, mas... Comia só a gordura do porco. E a luz, vocês tinham em casa ou não? Não, nessa época nós não tinha luz, nós não tinha água, nem tinha banheiro, né? Foi criado assim. Então vamos explicar isso aí, a luz que jeito que era? Não tinha, era querosene. Querosene. Luz de querosene. Lamparina. Lamparina, é. E a mãe não fazia óleo de mamona? Não, azeite? Não. Não, era só a lamparina mesmo. O banheiro só foguinha fora? O banheiro era debaixo da bananeira, lá de baté do cafezal. Era qualquer lugar? Qualquer lugar. Não tinha uma casinha certinho? Não, não tinha, né? Era mato, era no mato mesmo. E você usava o que vocês limpavam? Com folha? Não, nessa época eu não lembro direito, mas não nem usava. Lembro o que que era. É o que tinha na mão lá. É o que tinha ali no jeito. E sapato vocês tinham ou não? Sapato a gente tinha quando começou a ganhar sapato. Depois na escola, a gente ia na escola descalço. A escola era longe? A escola nossa era uns 3 quilômetros. Morro abaixo. Caminho, trio de cavalo. Mas morro abaixo, né? Morro abaixo, morro abaixo. A gente ia na escola e ia descalço, chegava lá com as mãos duras de frio, tinha que ficar às vezes, não conseguia pegar o lápis para escrever. Era aquela dificuldade desgramada. Não tinha lanche como tem hoje. É. Nós tínhamos que levar o nosso lanchinho, a mãe... Fazia lá um virar de ovo. E assim, a mãe e o pai queriam que vocês estudassem? Não, sempre eles, na escola a gente nunca faltou, não. Eles chegavam à idade, eles já matriculavam e punham na escola. Até que ano que a senhora estudou? Eu estudei quarta série. Quarta série. Naquela época era quarta série, aí tinha a quinta que eles falavam de missão, né? Isso, eu lembro, meu tempo era de missão também. De missão. Mas eu só fiz a quarta. A quarta série. Mas e aí, a senhora acha que a senhora aprendeu alguma coisa além de ler, escrever e fazer as contas na escola? O que mais que aprendia? Acho que aprendia a brincar na escola, porque a gente, né, era tudo ali, em casa trabalhava muito, não tinha quase tempo para brincar. Então na escola podia escola, brincar? Na escola a gente jogava amarelinha na hora do recreio e... Aí era bom. Era gostoso demais. Hoje essas coisas, hoje você fala, a criançada dá até risada, né? É, mas pra vocês era um... Pra nós é gostoso. Um alívio até, é um alívio. Mas e cantoria, a senhora lembra de cantar alguma coisa? Não, não lembro, porque a gente, o bairro que nós fomos criados ali, não, eu lembro que a turma fazia mutirão, mas daí era lá perto do baú, sabe? E aí cantava no mutirão? Mutirão. Não sei, porque eu nunca fui, né? Nunca vi o mutirão lá. O pai não ia deixar você ir em mutirão também, não né? Ia. Capaz, né? Capaz que ia deixar nós sair de casa. Nós não saímos de casa, Chico. Nós fomos criados assim. Minha mãe ia na cidade uma vez no ano. Que era uma um dia vez? De uma vez no ano. Ela não Semana saía Santa? De casa. Não, era no dia de Natal. Natal. E daí ela vestia nós de pastorzinho, sabe? Você ficava assim, quando a pessoa passava com uma cestinha de uva e... Era nesse dia que nós saímos de casa. Nossa, eu fiquei até emocionado agora. Saí de casa uma vez por uma ano vez no Natal. Por ano. Não tinha esse negócio de ir em festa, de crescer. Eu com 15 anos que eu comecei a ir assim, a reza do mês de maio. Aí sim. Não tinha igrejinha para roça também, só na cidade. É o 25 de maio, é isso? Não, é a reza do mês de maio, é o mês inteirinho de maio. Uhum. Coroa Nossa Senhora e tinha reza, né? Todo dia. Uhum. Aí nessas épocas, com 15 anos, a gente chorava bastante, eles deixavam a gente ir. Enchia bem o saco deles. É. Aí eles deixavam a gente ir, mas do contrário, não saía de casa, não saía, não, não, né? E assim, brinco, anel, batom, nada? Aí eu furei a minha orelha. Com 12 anos de idade, eu encasquetei de furar a orelha, tinha uma tia que furava, né? Aí eu fui lá e caí na bobeira de furar também. Mas furou e botou alguma coisa no buraco? Botei, não? Usei até uns tempos atrás. E o pai não achava ruim, não? Lá, não, isso daí ele não achava ruim. Não. Ah, eu tô lembrando agora, shampoo vocês não tinham, né? Era sabão. Não, shampoo não tinha, sabão de cinza. Minha avó fazia o sabão de cinza. A avó que fazia? A avó fazia. Você lembra se ela botava soda no sabão? Botava-se um pouquinho de soda e adequada.
Botava as duas. Fazia mais na de quadra. Mais na de quadra. Mais é. Na de quadra. A soda eu acho que é para espumar mais um pouquinho e apressar. Não, é que às vezes se a de quadra fosse fraca, aí podia aí um pouquinho compensa, da soda, né? Para acabar de ajudar, né? E as plantas? Você lembra se a avó botava alguma planta no sabão ou não? Punha. Ela punha o... que é aquele que é o mate-mango, que a gente conhece, um fala-rubi. Né? Isso, é esse mesmo. E tem a erva de bicho. Erva de bicho colocava também? Erva de bicho, ela colocava no fundo do barreleiro. Ah, isso era para escorrer. Pra, e pôr na cinza. Uhum. Aí ela pôr na cinza, ia socando. Socava. E pôr na água quente. Isso. Até vazar embaixo, já ia fazendo desde quando começava a fazer. Uhum. Ela forrava com erva de bicho, que é um matinho que dá em terra úmida. Isso. Você conhece o matinho amarelo? Conheço. É amarelo, né? A erva de bicho, que é bom para pele, essas coisas, ela forrava. Quando ela não forrava com a erva de bicho, ela forrava com mate-mango. Mate-mango. Que legal. E a senhora lembra dos remédios que a senhora tomava, assim? Porque médico e farmacêutico, acho que vocês nem iam, né? Se não saía de casa. Não, dificilmente saía de ir. A gente tomava... Ela tinha até a mania de... Eu lembro que tinha uma mulher na cidade que era benzedeira. Uhum. Aí, de vez em quando, ela ajeitava algum problema lá, ela levava nessa mulher. E os remédios eram hortelã, que era, como diz, hoje até fala esse nome, eu também gosto de falar para bicha, né, lombriga. Que eu tenho os meus irmãos, teve aquele bendito ataque de nervo, assim, de susto, sabe? Sei. Eu mesmo tive até, disse que eu assustei com briga de um patão. Ah. Aí eu tenho um irmão que teve isso daí, eu lembro como se fosse hoje, a gente foi levar o café na roça, porque... No nosso tempo, a mãe fazia o almoço, vai levar o almoço para seu pai. E seja longe, do dia que for, né? Tinha que ir. Não tinha esse negócio. Embrulhado no pano, assim? É, marriar a malinha no pano e ir embora. Aí a gente ia e um dia a gente foi levar café para o meu pai, que estava trabalhando no outro cafezal. E quando a gente veio, estava eu e uma irmã e um irmão, que eu acho que ele é o quinto, mais ou menos. Aí nós vinha vindo assim, de repente nós vimos uma cobra. Aquela cobra verde, sim. Andando assim, nós, ó, corremos. Aí, e ele não correu, ele ficou parado. Ah. Mas também não falou, não se mexeu, ficou ali. Depois saiu, foi embora. Ele chegou em casa e deitou na cama e ficou lá deitado. Quando foi à noite que a minha mãe se deu farto, foi ver. Quando nós fomos ver, ele já estava tudo assim, repuxando na cama, repuxava o braço, a mão, assim, sim. Daquele lado, sabe? Uh-huh. E não falava. E babando assim. Nossa. Aí ele ficou desse jeito, mas ficou essa resto de tarde, a noite inteirinha. E eles fazendo o bendito do hortelã com vinagre. Pra passar no. Vocês pulso. Compravam vinagre então? Tinha, eu usava o vinagre. Comprava um litro e devia dar pro ano, que era só mesmo pra remédio. Pra remédio. Né? Ah. E daí ele ficou a tarde toda desse jeito aí, a noite inteirinha, no outro dia, de manhã cedo, que ele começou a dar um grito. Aí parece que soltou a voz, sabe? Sei. Ele dava um grito. E ficou, daí sarou, tudo bem, melhorou. Mas passou uns tempos, ele começou a dar de novo. Aquilo, eles falam, como que eles falam? Diz que é epilepsia, né? Sim, epilepsia. É epilepsia. Uhum. E ele tem até hoje, ele tá com... Ele tem isso ainda. Ele tem isso ainda até hoje. Aí ele teve que tomar remédio, tomar gardenal, aquelas... Aqueles remédios lá, uhum. Direto, tinha que tomar. Mas aí não levou na benzedeira? Só ela estava falando de benzedeira, né? Então, esse eu não lembro se ela levou, mas com certeza acho que ela levou, porque ela levava todos ele e nós era tudo criançadinho pequeno ainda, eu não lembro. Mas então a senhora lembra de ter ido uma vez? Não, eu não, eu lembro que ela levava meus irmãos. Os irmãos. Né? Como diz, tem uns mais empalamadinhos que desconfia. Desconfia mais fácil. É. Mas a senhora falou só do hortelã, eu sei que devia ter muito. Então, tem hortelã, tem a erva de Santa Maria, que nessa época era isso daí. O leite ferrado fazia? O leite ferrado, eu não, a minha mãe não fez, não. Viu os outros fazer. Outros vizinhos contar a história do leite ferrado. Uhum. E tinha o leite ferrado, eu lembro de um remédio que eles faziam, assim, para tirar o susto da criança, punha um prato e punha um pouquinho de pólvora. Uhum. E mandava a criança pôr fogo, não pegava fogo, a criança assustava e tirava o susto tirava da o criança. Susto. Esse eu lembro que ela fazia, também o chifre de carneiro. Chifre de carneiro era pra quê? Eu não sei, era assim junto com esses remédios de lombriga que falavam. Ah, é junto, porque no nosso tempo na escola eles davam remédio pra lombriga, sabe?
Mas aí já era um negócio de farmácia. Pra verme, né? Que fala. Daí já era de farmácia. Vinha uns comprimidinhos assim, tipo semente de mamão. Sei. Negócio mole. Eles davam um embrulho daquele e um comprimidinho bem pequenininho, comprimido mesmo. Aí dava na escola os pacotinhos pra gente trazer e ir tomando em casa. E tomando em casa. E a minha mãe comprava muito o tal do biotônico Fontoura, né? Mês de... Ela dava isso pra gente no mês de março. Por que que era no mês de março, gente? Não sei por que, eu sei que era no mês de março. Parece que era um negócio, tem a ver com um negócio de verme, né? Que é um, parece que é um mês, sei lá como que dá mais verme. Que os vermes botam ovo, será? É, deve ser, né? Não sei também, é novidade isso que eu tô escutando. Não, eu sei que ela dava pra nós. Sempre pra lá. A senhora estava falando de fruta quando a gente quando andava no mato. Não pegava lima também? Não tinha lima? Lima, tinha muita lima. Tinha muita lima, hoje, né? Dava pra fazer pra você achar uma lima, né? É. Laranja, lima, naquele tempo tinha muito. Tinha. Né? Hoje não tem também. E nós tínhamos muita laranja comum no terreiro da minha mãe. Sei. Ela tinha uma só, mais ou menos uns 10 pés de laranja comum. Uhum. Então, quando era tempo de laranja, nós tomávamos até banho nas laranjas. Tomava até banho. E tanto chupar laranja. A mãe fazia doce, não? Não. Não fazia? Não, ah, não tinha tempo para essas coisas. Não dava não, tempo. Porque você vê, para ir lavar roupa era longe. Aí tinha que vir em casa cozinhar. Uhum. Era correr em casa para cozinhar. Então, não dava tempo. A minha avó fazia doce de casca de limão. Catava pro mato naquela época. Limão vermelho? É, limão cravo. Cravo. Naquela época dava uns pés de limão, dava aqueles limãozão desse tamanho assim, ó. Maior. Aí ela trazia, cascava, tinha toda a delicadeza de cascar. Tirava aquela molho, parte mais de fora, né? Isso, ela tirava só o sumo. É, deixava o sumo. Deixava por dentro o branco, né? Isso. E fazia latas e latas de doce assim. Ah, então a casa da avó que era o garbão, né? A casa da avó, a avó era que fazia tudo. Ela fazia muito doce de mamão e abóbora. É, a gente fala, não é cristalizada, é em calda, né? Sei. Ela punha de molho no cal. Isso, pra ficar durinho, e depois, né? Depois cozinhava, ele ficava duro. Firme. E por dentro ficava molinho. Molinha. Aquele ananás, aquele abacaxi do mato? Aquele nos... tinha muito, abacaxi, ananás e... Eu falo figo. Você conhece aquela palma? Palma, palma. Ah, sei. Tem gente que dá o... lá no Nordeste, parece que fala pata chama de palma. Índia. Pata de Índia, ela é grande. Eles, assim. É figo da Índia que eles falam. É, de certo é o figo. Que, dá, que é, dava figo. Dá e uma flor bonita. Isso. Nós catávamos aquele figo lá, aquele é cheio de espinhos. Isso que eu ia falar, como que vocês faziam? Porque a necessidade é, porque nós foi criado assim, que nem bicho do mato, né? Comia o que achava. E comia, podia ter espinho, ter o que fosse. Mas peraí, vocês tiravam o espinho? Então, nós catávamos, ia lá com aquelas bacias de alumínio desse tamanho assim, catava ó. Catava com a mão? Era pé grande, com a mão. No terreno, desse terreno do meu avô, tinha assim as moitas, tinha muito daquele esse figo da Índia. Daquele figo da Índia. Né? Trazia aquelas baciadas e ia ali cascando com dificuldade, ficava um pouco de espinho, mas tava bom. Tava bom. E comia, aquilo lá é muito gostoso, né? Você vê hoje e não vê mais aquilo. É, aquilo lá é muito bom, né? Diz que é muito bom pra saúde também, né? Olha só. E lá tinha muito, e eu trouxe até, tô com pele em casa, tá? Com a segunda folhinha. Uhum. Aí eu morei na casa em cima, eu trouxe também de lá e plantei, o de lá já deu. Só que ele demora muito para dar, demora uns 5 anos, até demora, mais, é. Eu acho. Você sabe que eu já fiz suco da palma mesmo, tira aquela casca de até fora. Até uma gosma, né? Tipo babosa. É, né? Fica gostoso, sabia? Ah, deve ser... Diz que faz muito ser, bem para a saúde deve também. Deve ser um remedião aquilo lá. Ah, isso vocês não comiam, né? Não, esse não. O que vocês comiam de diferente, assim, serralha, caruru, taioba? Comia, serralha, nós comia muito, taioba, a gente comia muito. Aí a minha avó, pra você ver, vai na avó. Vai essa na avó de era, novo. Essa avó era uma santa. Vai, volta ela tinha uma horta, ela tinha uma horta assim, fazia uma horta no lado da casa dela. O esterco da horta dela era o terreiro que ela varria. Olha. Porque ela tinha muito pato, marreco, galinha. Nossa, devia ser uma terra então, ótima. Então, saía cheio de esterco, ixi, né? Esse era o esterco da horta dela. Ah. Aí acercava a horta dela com cana de milho, viu? Cana de milho? Cana de seco? Milho. É, seco. Caramba! Então, por volta da casa dela, o meu avô fazia a roça do milho, né? Uhum. Então ela catava as canas de milho e fazia a horta. E era grande a horta dela, não era uma hortinha pequenininha, não. E tinha arame farpado nessa horta? Não, ela era feito com cana de milho, aí ia pôr as estacas de madeira. E cipó? Como que ela amarrava as canas? De cipó. Cipó. Amarrava com cipó e o bambu, né? Olha que legal. Ali tinha alface, ali tinha... Ela plantava de tudo que se é verdura. Devia alface, ser uma cerca taioba, linda, né?
É, isso que eu falo, hoje a turma luta tanto, também não tem milho mais para fazer. Não tem nem a cana do milho. É, não tem a cana do milho. Que ela usava a cana do milho para fazer a horta e a palha do milho para fazer colchão. Pra fazer, né? O colchão, claro. Falar nisso, dentro da casa, vocês guardavam roupa onde? Aí ela já tinha um guarda-roupa e tinha aquelas malas grandes que ela trabalhava no acampamento, aí eles davam para ela. Ah, eles davam. Eles davam com as canastras. Canastra, isso. Ela tinha as 4, 5 canastras. Mas a mãe tinha uma também, não? Tinha também, que a daí ela trazia e a mãe também tinha. E as camas dos seis, era o que? Era tarimba? Cama, ou era... Nossa, você fala tarimba, não sei o que é tarimba. Mas nossa, a cama nossa, eu sei que era feita. Era fazer o quadro. Era quatro depois... pau com forquilha? É, mas não sei se era fincado no chão, porque antigamente era fincado, né? É. A nossa não era já, não. Era só feito os quadros do pé e daí o forro do fundo da cama era bambu. O estrado era bambu. Era é bambu. Parecido com uma tarimba isso, mais ou menos, né? Porque a tarimba é isso que enfia no chão, né? É. E aí o colchão dos seis era... O colchão era de palha. De palha. E o pano era saco costurado. Não, naquele tempo tinha, né? Eu usava, minha mãe usou muito lençol de saco, de açúcar, saco de farinha, né? E naquele tempo tinha nas lojas os panos riscados já, que era já comprava pra colchão. Já comprava já. Aqueles listados assim, era né? É, listrado, né? A roupa a mãe fazia ou não? Não, a roupa é... A gente ganhava muito, né, desse acampamento. Eu tinha uma mulher lá que a minha avó trabalhou lá e também eu entrei trabalhar lá com 12 anos. Aí ela ganhava muita roupa de lá. E vocês tinham então um talher, prato, ganhava de lá também, será? Não, esse era comprado. Né? Comprado. Um prato de agate, como fala. Agate, né, que a turma fala, é. E as panelas compradas também? As panelas eram compradas. Minha mãe usou bastante panela de ferro. Ferro. Ela tinha bastante fazer arroz, não. Caçarola. Naquele tempo tinha caçarola, né? É. Barro e pedra, não. Não, pedra não. Era só o ferro e o alumínio. E tacho de cobre tinha, não? Não, também. Ela tinha aquele tacho, que pô, mostro pra você que eu tenho um lá em casa, que não é cobre, ele é folha. Folha, sei. O latão, sabe? Sei, sei, sei. Mas a avó fazia o doce nesse tacho, será, não? Olha, o doce eu não lembro como, no que ela fazia, que ela tinha esse tacho para fazer o sabão. Ah, tá. Porque esse tacho ele tem um, que ele é, vamos supor, ele é fundo, mais tem uma fundo. Fundura boa, e o dela de fazer sabão, ele era muito grande assim. Mais abertão. É abertão e a altura e do, da beira era assim, mais ou menos um palmo, oitavo de altura. Aí ela já fazia o fogo também no jeito, né, para... O fogo ali no jeito para colocar ele, que o fogão, ela fazia o fogão alto assim, ia sentando as pedras, fechando em cima a boca, ainda ficava isso, para dar certinho no fundo. É, para caber, né? Aí a gente juntava ela fazer, barreleira, vai molhar o barreleiro, vai pôr água no barreleiro. E o fogão era só a lenha, né? O fogão era só a lenha e era fogão de terra, não era de feito de tijolo, nem faz hoje não. Era de terra, era terra. Taipa, como diz a história, né? Mas era socado assim? Será não? Não sei, que até ontem mesmo esse dia eu estava pensando, nunca vi eles fazer. Nunca viu fazer. Da minha mãe já era de tijolo revestido no vermelhão, né? Sei, e a da avó não? Aí o da avó não, o dela era de terra mesmo, a casinha dela era de pau a pique. E a casa sua não era de pau a pique? E a nossa já era de tijolo. Já era de tijolo. Só que é aquele tijolo que, sabe, com assenta só com terra. Sei. Não põe cimento. É, e nem queima ele, né? Não, é queimado. Ah, é queimado. Meu pai fazia os tijolos. Pai que fazia? Fazia. Era feito lá mesmo o tijolo. E era queimado. Só que você tá falando que não assenta com cimento, né? Não assenta com cimento, que nem hoje, usa calça. Entendi, a massa. Eles têm o jeito de temperar a terra. Isso. Com areia, pra poder fazer a massa e assentar. Pra poder fazer a massa, é. E a casa de pau a pique da avó, ela passava uma tabatinga de vez em quando, era, um barro branco? Ela rebocava todo ano, né, na tabatinga, né? Saía buscar a tabatinga longe para poder rebocar a casa. Longe era quanto? Ó, longe era uns... Porque você fala hoje, vamos supor, falar hoje 1 quilômetro dentro do mato, é longe, né? É. Era longe uns 2 quilômetros, assim, que você ia procurar para a beira das águas, né, que tinha tabatinga. Que eu lembro, é isso, passava é, um lugar mais meio brejento, úmido, né, meio... brejento, e daí ali tinha tabatinga.
Porque o seu Manuel falou que ele andava pro lado de Campo Jordão para ir buscar ele. Graças a Deus, ali na casa da minha avó, ela já tinha umas águas que tinha nascente. Ela morava num terreno que era de um fazendeiro. Uhum. Então tinha várias águas e às vezes dava certo de achar. A tabatinga branca. E aqui embaixo tinha um homem que tinha um terreno que tinha preta. E usava tabatinga preta? Usava preta, a gente passava branca, bonitinha, preta, para fazer um barrado. Para fazer assim. Um barrado. E o chão, vocês passavam alguma coisa? O chão era chão batido. Até o da casa de tijolo da minha mãe, o chão foi batido. Mas tinha algum que botava bosta de então, gado? De vez em quando passava uma bosta de vaca no chão. E aí varria com vassoura de guanchuma? Vassoura de guanchuma. É. Que legal. Olha quanta coisa, viu? Nós estamos falando aqui, eu nem sei se eu mostrei, nem disse o que, que a senhora está fazendo aí, né? Porque nós começamos a conversar de sua vida. A gente some na... É, some na, afunda, nas, nas memórias. É. Nas ondas da vida e assim. Então, a dona Maria Helena está fazendo uma esteira com a palha da bananeira, né? Essa aqui é a palha seca, né? Palha seca. Isso aí é o que fica de volta do tronco, é isso? É o que fica de volta do tronco pro lado de fora, né? Então isso aí, quando a senhora vai tirar da bananeira, mata a bananeira? Não, você já tem que tirar praticamente a maioria das bananeiras mortas, que já cortou o cacho, aí tá deixando secar o tronco. Entendi. Né? Daí a gente vai pra não ofender, tira, né? E não prejudicar. Eu, quando eu vou pros bananais, eu tiro às vezes na... Da bananeira verde, que você vai tirar a bananeira verde, ela vai dar uma palha que nem essa aqui, ó. Fica mais firme, né? Ela é uma palha mais firme, mais bonita, mais lisinha, né? As bananeiras mais velhas, ela aí já as não... As outras não, dá também, só que você não pode deixar ela ficar muito velha. Mas é falhado daí, né? Se ela ficar muito velha, ela vai ficar... Deixa eu mostrar pra quebradiça. Você. Não, quebradiça, ela perde assim, ó. Fica desse jeito aqui, ela perde a cor. É. A cor fica apagada, assim, é a cor. Mas essa cor aparece, né? Depois, né? Não, se ela perdeu, acabou. Então, mas se ela tem a cor na hora que a senhora monta, ela mantém a cor. É, tá, né? Mantém a cor, aí pra você ver, ó. Aqui tá, aí, ó. Você vê essa aqui, ó, que linda que tá. Ela mantém a cor. Gente, é muito bonito isso, viu? É muito lindo isso. Essa coisa da bananeira parece que ela dá um aconchego, um conforto na gente, né? Vira assim, tipo, qualquer coisa que você faça dela, ela vira uma peça de decoração, né? Isso mesmo, é. Além de ser bonita, né? E tem um outro segredo, que ela não pega o caruncho, né? Não pega o caruncho? Não pega o caruncho. Ela só não pode pegar a umidade pra não... Não pode pegar a umidade na claridade, vamos supor, se for... Não tem jeito, né? Você põe, por exemplo, aqui dentro, ó. Aquela lá perdeu a claridade aqui dentro. Com o tempo ela vai clareando. Mas por quê? Pegou o sol? Não, da mesma sombra ali. Ela tá pendurada ali só. Ah, mas isso que eu perguntei pra senhora, ela vai perdendo. Então você pode lembrar do meu forro. Meu forro tá com 6 anos. E tá com um desenho. Você viu que ele já clareou bem. É. Ele já não tá com essa tonalidade escura. Ah, mas demora, né, pra mudar de cor. Demora mais ou menos, depende do lugar que você põe ela. Do quanto de luz que pega, eu acho. Do quanto de luz que pega. Eu fiz muito aqui para percolado. Uhum. Eu me pedia 2x3. Aí eu fazia, durava 2 anos no tempo. Chuva e no sol. É. Porque daí eles põem ela em cima da madeira e planta a trepadeira, para a trepadeira subir em cima. Aí ela apodrece com o tempo e já vira um esterco ali para a trepadeira. Sim, sim, é verdade. É. E como é que a senhora começou a fazer isso aí? Eu comecei a fazer isso aqui, que eu fiz um... Eu vim pegar esse traço do artesão aqui nesse bairro. Do Quilombo, porque né? Porque meu pai tinha um terreno lá em cima, na serra, que já é aqui no Quilombo. Então, quando ele faleceu, eu vim embora de São Paulo, que eu morei lá no Paraná, diviso com Mato Grosso, no Paraguai. Nossa, né? Nós nem falamos essa parte então, ainda, né? Aí tem os meus filhos, os dois meninos nasceu lá. E aí, como o marido não tem muita cabeça de... parar num lugar de criar raiz, eu não deu certo, eu vim embora para São Paulo. Uhum. Eu morei 6 anos lá. E todo ano eu vim fazer visita para minha mãe aqui. Aí eu vim embora para São Paulo. Depois ele não tá dando certo aqui, vamos embora para São Paulo.
Eu tinha até vontade, sabe? Sempre tive vontade de morar na cidade, mas nunca esperava morar em São Paulo. Era quando eu era solteira aqui, que eu estava crescendo, vivendo aqui, eu tive vontade de ir embora para São José dos Campos. Uh-huh. Que foi naquela época de 67, 68, por aí, você chegava e já arrumava serviço e já ficava trabalhando. É verdade. Era fácil. É. Então foi muita gente desse bairro nosso aqui para lá. E eu tinha um sonho de ir. Mas a senhora queria ir para quê? Para ter dinheiro? Não, para trabalhar. Meu sonho é trabalhar. Gostoso você trabalhar e ter carteira assinada. E... Salarinho certo no fim do mês? É, certo. Ali você tinha o dinheiro certinho, né? Porque eu trabalhei muito na roça, me ajudava meu pai. Então eu não tinha dinheiro para nada. Só mas esse tempo de São José, a senhora não era casada ainda? Não, eu era solteira. Era solteira. Aí foi nessa época que eu estava sonhando de ir para lá, surgiu o bendito. Do príncipe encantado. Surgiu o bendito do Benedito, é, né? Ele veio. Ele a mãe dele ele é primo da minha mãe. Uh-huh. Aí eles foram embora pro Paraná, né? Naquela época tinha aquele negócio também da turma jogar a mudança, o suíde no caminhão e ir embora, né? Porque lá tinha coisa do café, né? Porque lá tinha colheita do café. É. Aí ele foi embora pra lá e ele nasceu debaixo da Pedra do Baú ali, foi embora pra lá com 4 anos de idade. Uh-huh. E começou a vir passear e nós se encontrou. Certo. Aí nessa época eu tava pensando de ir embora, resolvi casar e fui embora para lá. Então, vamos falar desse tempo aí, como que era essa história de namorar, de interessar o homem na mulher no homem, como que era? Oh, eu não sei, eu falo pra turma, eu acho até engraçado, é uma coisa engraçada, porque eu tive aqui acho que uns 2 namorados, que o pai vigiava, não deixava sair de casa de jeito nenhum. Não, peraí, ter 2 namorados significa o quê? Trocar bilhete? Não, o meu era conversar. Assim, eu fui na reza de maio, aí veio um cara e começou a engraçar comigo, que disse, queria namorar, eu falei, ó, eu tinha o quê? 13 anos. Eu falei, ó, vai falar pro meu pai, que o meu negócio é assim, é todo, não é nada escondido, né? Eu ia pedir pro meu pai, porque senão não dá certo, eu não sou criança ainda. Aí até ele foi, pediu, tudo bem. O pai deixou, mas depois não queria deixar eu sair de casa. E ia namorar, que jeito? Deixou pra dizer, né? Porque... Não, deixou pra não levar o nome de ruim, né? É. Mas só que depois ele não queria deixar eu sair de casa. Aí eu encontrei com os dois, assim, tinha aquele negócio de namoro lá longe, não podia nem chegar um perto do outro. Tinha algum parente perto, sim. Ah, é claro, sempre tinha alguém de zóio, né? É. Mas daí, os daqui não... Parece que não engraçou tanto. Ver esse bendito aí, parece que foi, aí você encontra. Sabe quando você encontra assim com a pessoa? Parece que tem alguma coisa que atrai a gente melhor do que o outro, não sei o que, não sei o que. Pronto, é, aí foi com nós isso, encontramos, né? Conhecemos meio de janeiro, que ele vinha lá, vinha pra cá, era difícil, né? De vir lá daquela vez, era muito longe, gastava 2 dias de viagem. Da onde que era? Vindo do Paraná pra cá. Ah. Aí nós conhecemos meio de janeiro. Meio de maio ele veio, a gente se encontrou e já ficou noivo e já marcou o casamento para meio de setembro. Nossa, meio que de setembro, rápido, hein? Foi rápido, não deu tempo de conhecer, não. É, não deu tempo de conhecer. Aí foi assim, foi, aí fui embora, casei, fui embora, que eu tinha esse sonho de casar e ir embora para longe da família, sabe, aquela vontade viver lá longe, que cresceu, nunca saiu de casa para nada. Mas vocês nem Aparecida, você não tinha ido, nada? Nunca fui na Aparecida. Nunca? Nunca fui quando não era moçaiada assim. Sei. A gente saía muito, muito. Não conheci Santana, nunca, que é o Sapucaí Mirim aqui, no Paraisópolis, nunca. Não conheci nem. Um lugar nem que eu ia de vez em quando era Campo de Jordão. Por quê? Que tinha não lá? Não sei, eu ia com a minha avó, ela parece que ia mexer com. Ela tinha um parente que morava em Santo Antônio de Pinhal. Aí como ela trabalhava no acampamento, fazia alguma coisa de documento, era lá. Ah, documento. Então ela ia fazer e aí eu ia junto com ela, lembra? Eu era criança ainda, eu ia junto com ela lá. Mas não conheci Paraisópolis, não conheci Sapucaí Mirim, não conheci nada. Bairros aqui por volta, nunca não foi nada. Eu fui agora, depois de... Que agora que virei, comecei a trabalhar na igreja, aí que eu fui conhecer os bairros, agora depois de ver. Fui conhecer os bairros. É. Sempre pensava, né, você não quer conhecer... os Estados Unidos, eu falei, não, eu não conheço nem onde eu moro, eu vou conhecer lá fora do Brasil, pra quê? Que legal. Então, e tem outra história ainda, minha mãe ganhou os 13 filhos dentro de casa. Dentro Nunca de casa? Nunca foi no médico. Nunca foi no Nunca médico? Nunca foi no médico. E, mas ela, e a parteira ajudar a ela? A parteira era a madrinha, era a avó, que é a mãe madrinha, dela, né? A mãe dela. A mãe dela era parteira. Fazia o parto. Olha só.
Mas a mãe não parava de trabalhar, né, enquanto estava com o filho na barriga? Não, que trabalhava até o dia de ganhar o filho. Lavar então, roupa, fazer comida, arrumar casa. E quem dava uma ajudinha para ela na dieta era a mãe dela. A mãe dela. Era a mãe dela. Então ela fazia dieta, fazia resguardo? Fazia os 40 dias. Os 40 dias. 40 dias. Se era homem ou mulher, era 40 dias. 40 dias. Tinha mesmo aquele... jeito. Aquele negócio de 40 dias, comeu a galinha, né? Isso, comia... caldo de galinha. Caldo de galinha. E vocês não comiam farinha? Não comprava farinha? Comprava farinha, tinha que comprar, né? Porque daí... Só falou que comprava só sal, mas comprava mais coisa, então, né? Você tinha que comprar farinha, farinha de milho, farinha de trigo. Isso, e, o querosene e o sal. O querosene e o sal e o açúcar. E o açúcar, né? Que vocês não faziam também. Não, o açúcar a gente não fazia também. E assim, no resguardo, você lembra da sua mãe tinha que ficar dentro do quarto uns dias, que não podia três sair? Três dias, não podia sair. Três. Né? Três dias, ela ficava dentro do quarto. É. Comia o caldo de galinha, e aí eles compravam, né? Nós roubava dela, coitada, para nós comer, a torrada. Lembra da torrada? Sei, sei, sei. Então ela comprava. Ela comprava torrada só pronta? Para ela comer, pronta. Era só ela que comia, então nós vimos, né? Roubava alguma para nós comer, porque era difícil as coisas, né? Então era tudo com sacrifício. Lembra de alguma simpatia que fazia aquela tesoura que enfiava na parede para espantar bruxa, lobisomem? Não, esse daí eu não lembro, não chegou a fazer, não. Eu lembro de um negócio que ela fazia de pôr a pinga num prato com arruda, aí punha fogo. E queimava o álcool e eles tomavam, depois ficava a água e tomava, da pinga, né? Da pinga. Tomava aquele chá ali. E tinha uma coisa de não poder entrar gente no quarto também? Não, isso daí nunca teve, não. Nunca teve. Esse negócio, tem aquele negócio de 7 dias, que tu fala, na minha família nunca não teve fazia isso. Isso. Não, eu fui conhecer isso quando eu fui ganhar os meus lá no Paraná, que falaram isso, né? Que não podia ser... receber visitas, ele não podia ver a criancinha ainda 7 dias. Né? Mas lá que eu fui ver isso, mas também não confiava muito, não. Legal. Isso tem que, quando você cresce naquilo, aí você carrega aquilo como uma coisa ali que não pode. Mas eu não cresci, eu não via, nem sabia. Você imagina, coitada da mãe, de cada 9 meses um filho, ela não tinha... Não dava tempo de pensar pra isso. Eu achava bonito naquele tempo, era a visita que uma mulher fazia para outra, né? Carregava um franguinho, tora um quilo de macarrão. Ia dar de presente para facilitar, presente, né? Para a pessoa que está... E hoje, o presente de hoje é chá. Hoje é o chá de bebê, né? Então você leva fralda, você leva shampoo de criança, essas coisas. Naquele tempo, a mulher carregava um frango e um macarrão. Que era legal. Isso que era a visita que um fazia. É que o macarrão era mais raro, né? E o frango era o que era ia comer. Então, mesmo. Era o alimento. É. Para a mãe, eles não carregavam um presente para a criança, eles carregavam para a mãe. E a mãe ia cuidar da criança. Claro. Né? Boa. Mas hoje eles dão um presente para a criança e a mãe que se vira. Mas eu escutei muito essa conversa, assim. Vai visitar, mas daí todo mundo quer ver a criança, né? Não, mas daí esse era o certo, via. Via. Tinha aquele negócio de estar escondido, não sei se. Acontecia muito, né? E tinha o batizado também, a festa do batizado era muito bonita, né? Que era o macarrão com frango e fazia aquela fazia jantona, festa de batizado? Fazia, convidava os vizinhança todos. Ah, eu nunca ouvi falar dessa ou festa. Maquê, pra mim, tinha tudo. Sempre tinha? Sempre tinha. Eu ia perguntar do umbigo da criança, cortava e fazia o que com o umbigo? Não, o umbigo, como disse, você corta e daí você cuida dele ali até ele cair. Aí tinha o coté, que é uma árvore. Coté. Eu não sei o significado. O coté é que dá aquela bola assim, né? Não, ele não é que dá bola. Ele é uma árvore simples no meio do mato. Uh-huh. E sempre, parece que sempre perto de casa tinha uma. Aí a minha mãe pegava os umbigos, ia lá nessa árvore, fazia com a faca, punha a faca ali e rodava ela meio deitada. Uh-huh. Aí tirava ele ali, ele ficava que nem um peãozinho. Sim. Aí cortava aquela, o miolo. Ficava só a casquinha e colocava o umbigo lá dentro e punha de novo. E tampava. E tampava com ela. Não sei que significado tem, assim que ela fazia. Olha, não, todos os filhos ela fazia todos isso? Todos os filhos. O coité não é aquela que dá a cuia, a árvore que dá não, cuia? Não, não. Não é a mesma. É uma árvore simples do mato. Não é coité que fala. É que casca mole, então. É uma casquinha mole. Eu sei que esse daí eu via fazer muito.
Isso, eu queria saber qual que é esse coité aí. Então, ele dá só uma florzinha assim, mas ele é uma árvore simples do mato. Uhum. Aí ele tem uma casa, não é dizer tão mole, porque também, mas não é tão dura. Eu sei que ela ia lá e fazia com a faca deitada assim, ficava certinho que ele tirou um peãozinho dali. Que legal. Aí ela cortava o miolo, uhum, e punha o imbigo da criança lá e punha ele de volta. De certo ela fazia alguma intenção, alguma oração, com certeza, né? Né? Mas isso aí eu não cheguei a saber o significado. Mas vocês faziam oração em casa, assim, rezava o terço de vez em quando, ou todo dia, como olha, que era? No nosso tempo a gente não rezava muito não, eu ainda fui fazer a primeira comunhão, a professora da escola tirava 15 minutos para ensinar nós a rezar a Ave Maria, o nome do Pai. Vocês não sabiam? Não sabia. Não ensinou em casa? Não ensinou em casa. Porque o pai, ele saía, mexia, assim, ele chegava muito tarde da noite, assim. Ah. E a mãe, naquela labuta, não... Não tinha não nada tinha, de... Não ia na missa, porque não saía de casa, né? Nem ia na missa, vocês nem... Nem ia. Mas vocês tinham imagem, cruz dentro tinha, de casa? Isso tinha. A parede era cheinha de A parede era santo, cheia? Era cheinha de quadro santo. Olha. Ela rezava no íntimo dela, né? Mas não passava pra gente. Não era porque aquele negócio não... de muita criança, e tem que levantar correndo já. Cuida de um e cuida do outro, né? Uhum. Aí também, não sei por que hoje, você vê, eu sou, gosto da igreja, trabalho como ministro da Eucaristia já há 25 anos. Uhum. E adoro estar numa festa, ajudando, trabalhando e rezando. Para mim, eu gosto mesmo de estar dentro da igreja rezando. Mas já vem da gente mesmo, né? É, porque não foi porque, que você aprendeu em casa, né? Porque o meu avô... O meu avô, que é o pai da minha mãe, ele ia na missa todos os domingos. Mas ele não carregava ninguém dos netos? Não, ele ia sozinho. Todos os domingos ele ia na missa. Montado? De a pé. De a pé descalço. De a pé descalço. Onde que era a missa? A missa era na cidade. Eles moravam aqui em cima, no Paiol. Dava o quê? 6, 7 quilômetros? Só na estrada dá 5 quilômetros. Depois tem mais uns 3 ou 4 de trio. Nossa, e ele era ia longe. Todos os domingos, ele não faltava sozinho. Sozinho, porque a mãe não podia sair de casa, porque é muito difícil, achei que ela ia carregar. É, como disse, a criançada pequena, é dois, três, do jeito que ela criava, ela tinha dois, três andando, mas andando de casa, que não aguentava andar longe, né? E não saía para longe. Tá certo. Ô, dona Maria Helena, rádio, vocês tinham em casa ou não? Chegou a ter alguma vez? O rádio chegou a ter. Depois que eu comecei a trabalhar, com 12 anos, eu entrei no acampamento. Aí eu via que ela gostava de um rádio. Aí eu falei assim, olha, eu vou trabalhar, eu vou lutar, eu vou comprar um rádio para minha mãe. Ai, que legal. Aí eu fui, trabalhei, o primeiro salário meu, eu encomendei para um cara trazido de São Paulo. Rádio um pilha. Rádio para mãe de pilha. Era aquele sempre. Esse dia eu vi no Face um rádio daquele, falando no programa do Zebete. Eu comprei um rádio, primeiro eu comprei um motor rádio pra ela. Pequeno, assim, importado, que falava, né? É. Aí depois a madrinha também, vi que a madrinha também, eles gostaram do programa do Zebete, do, né? Uhum. Esse programa, tem o Eli Correia, né? A mãe, nossa, se ela não assistisse o programa do Eli Correia, ela morria. Aí eu comprei um rádio pra ela. Aí peguei o meu primeiro salário e comprei um motor rádio pra ela. Era uhum. pequeno. Depois ela... Parece que ela queria um rádio grande. Aí eu fui e comprei, porque eu comprei o rádio para ela. E aí tinha as crianças menores. Então eu recebia o meu dinheiro lá. Eu ia na cidade com ela, nas lojas. Ela fazia compra de roupa para as meninas, dos panos, que não comprava roupa feita naquela época, minha quase só pano. E trazia para a costureira fazer. Então quando eu ia, que eu cresci, eu já comecei a ajudar ela nesse ponto. Era eu que vestia a criançada. Que legal. Aí quando que eu trabalhava lá nesse lugar que eu trabalhava era janeiro, fevereiro, Semana Santa, julho e depois dezembro. É temporada de férias, né? Temporada de férias, só nessa época eu trabalhava. Vinha criança de São Paulo, é isso? Vinha de São Paulo. Aí quando, às vezes ainda não era o mês ainda, mas o dia é todo conhecido, ela ia lá e já fazia compra, fiado, e eu recebia lá e já pagava para ela que legal. A compra. A senhora lembra o dinheiro que era nessa época? Era cruzeiro? Será não? Devia ser, né? Eu acho que não. Não, era cruzeiro. Acho que era cruzeiro, e né? Foi, mudou, de vez em quando mudava. De vez em quando mudava.
Eles batiam um carimbo assim. Isso, fazer, tinha um carimbo. Eu acho que eu tenho aquela nota em casa. Ainda, isso mesmo, é. Daquele dinheirinho lá. Dinheirinho suado. Era suado. Mas você gostava de trabalhar? Não, né? Eu adorava. Eu andava muito de cavalo, sabe? Eu gostava muito de andar de cavalo. Uhum. Ia pra cidade, isso aí eu andava até um pouco tempo agora. Mas cavalo arriado? Arriado. É. Eu ia pra cidade, às vezes vinha em casa, vinha embora da cidade, era... Mas quem que tinha cavalo? O avô? O meu pai. Meu pai tinha cavalo. Ah, porque ele transportava as coisas. É, porque ele puxava leite, né? Tirava leite, puxava berestar. Ah, o seu pai tirava leite? Tirava leite. Mas dava tempo ainda? Eu tirei muito leite na vida, rapaz. É mesmo? Opa! Depois que eu vim embora de São Paulo pra cá, que meu pai faleceu, né? Aí eu falei assim, eu vou... É, eu tava lá em São Paulo, labutando, não conseguia nada, porque... O bendito marido é muito desmiolado demais da conta. Aí eu sempre trabalhei, sempre lutei. É. Só que ele é trabalhador, uhum. Muito trabalhador, mas é aquele homem que não consegue guardar dinheiro, sabe? Sei. Aí eu vim para São Paulo, estava numa vida difícil lá em São Paulo, por causa disso mesmo, por causa da falta de cabeça da pessoa. Uhum. Aí o meu pai faleceu. Eu falei pra minha mãe, eu comecei a pensar, falei, quer saber de uma coisa, acho que eu vou embora. Vou embora junto com a minha mãe e vou ajudar a mãe a cuidar das coisas lá. Ô, dona Maria Helena, das coisas antigas que a senhora viveu, né, quando a senhora morava lá no Paiol, o que a senhora faz hoje ainda, a senhora faz igual ainda? Das coisas antigas que eu vivi lá, o que eu faço hoje é gostar de trabalhar na roça ainda, que eu ainda quero... Ter o meu lugarzinho para me plantar o meu feijão, o arroz, eu não sei se dá, mas se plantar eu acho que dá. Só que o difícil é você achar semente, né, hoje. Eu tenho um pouco aí dentro do carro. Então, para você ver. Eu já plantei uns pezinhos ali na... Para mostrar para o povo, já plantei uns pezinhos, mas não deu direito. Não sei se eu plantei fora de tempo, não sei. Uhum. Cresceu pequenininho assim, já deu. Hoje também tem tudo isso, a turma mexe na genética, na genética, né? da semente. Né? Aí você não sabe aí se vai dar, hoje é aquele, né, caso... Tem que dar o pé grande, bacilo, por exemplo, milho, né? É. Tem que dar pequeno, não sei para que, essa safrinha. Então, eles mexem na genética da planta. Não é igual antigamente, que era aquele lá e só tinha aquele, né? Que fazia cerca da cana do milho, que dava 3 metros de altura. 3 metros o pé de milho? É o milho que o padrinho plantava. A gente fala padrinho porque costumamos, né? Era o vô, mas era padrinho. Padrinho. Ele plantava o pé de milho, era milho crioulo, né? Uhum. Esse milho branco, né, que não é o de hoje, que é vermelha, não sei o quê, não sei o quê. Então, eu sou contra esse negócio de mexer na genética da planta. Uhum. Eu acho que a planta tinha que ser o original dela. Porque daí você vê ali, é uma coisa pura, né? Não tem remédio, não tem veneno, não tem mistura, não tem nada, né? E alimentava o povo, né? E alimentava o povo com saúde. E hoje... É tudo facinho, mexe em tudo, tem laranja não sei de que você vê os nomes. Depois eu vou mostrar para você em casa, tem uma tal de laranja champanhe que se fala. Eu sei qual é. Você é, sabe, conheço, né? Conheço. Você casca, parece uma lima, né? Que é. Ela é branca, né? E o gosto dela parece que mexe no estômago da gente também, que isso que ela é muito forte, não sei. E então a senhora é a favor das coisas do eu jeito sou a que favor era. Do que Deus criou e deixou para nós, né? Eu falo pro povo, para que você tem que roçar de roçadeira? Roça de foice, roça de gancho. Para que você tem que cortar com motosserra? Antigamente fazia casa grande. A pessoa fazia casa, fazia janela, fazia as portas. Carregava madeira, montava a casa, que eu vi fazer. Eu era pequena, mas vi. Eu, no meu tempo, o barrote da casa, para você amarrar o bambu, era feito do sapeixo, a gente fala. Do sapeixo. Então, mato, você... Ele dá então o sapeixo que eles faziam. Era o barrote. Tudo encaixadinho, né, lá em cima, gachava aquilo ali de fora a fora e era o barrote. E meu padrinho fundava pro mato e caçava, vinha com os banguê de cipó, uhum. Né, imundo aquilo para poder amarrar o bambu ali que hoje lá estão usando. Eles usam plástico, usam o arame. Arame cozido, é. Né? Aí eu falei para eu vir, um dia eu fui com tanta entusiasmo, mas cheguei lá até perdi o jeito de ver como estava fazendo. Eu falei que é tudo diferente, né? Hoje a turma tem a tecnologia, que é o que eu falo. Gente, a tecnologia eu acho que não foi uma coisa criada por Deus, uhum. Né? Porque a tecnologia é facilidade e tempo que você quer ganhar. Para quê? Eu falo assim, o
cara corre lá na roça dele, joga uma maquininha nas costas e roça. Ai, que o serviço que eu fazia. Gastava um dia para fazer, eu fui em 2 horas. Vem sendo para as beiras de calçada e fico fazendo o quê? Falando mal da vida dos outros e olhando a vida dos outros e cadê? O que você faz com o tempo que você ganhou, né? O que faz com o tempo que ganhou? Ele quer ganhar o tempo para quê? Então, isso que eu acho engraçado. Eu falei, bonito você plantar, colher. Eu brigo, meu marido sempre não entra em questão. Uhum. Ele disse que eu sou trouxa, eu quero voltar para trás. Eu falei, se eu pudesse, eu voltaria atrás. É gostoso o tempo lá de trás. Você tem tempo para brincar, você tem tempo para ver, para visitar, para conversar, para contar história, que eu ainda não contei, mas tem também umas histórias de coisa que não era desse mundo. Opa, essa aí, vamos contar depois, daqui a pouco. Porque naquele tempo tinha, como diz, a assombração. Hoje não tem, hoje a assombração tem medo do povo, tá certo ou não tá? Tem medo do povo, né? Eu cresci assim, vendo, escutando o Saci Pererê subiar na quaresma, né? Que era uma coisa que era muito rígido, muita coisa a gente não fazia. Mas eu saía andar, você sabe aquele pé de árvore que chama unha de vaca? Sim. Então ela seca, né? E ela tem espinho aqui, não tem? Tem. Então, a faquinha seca e depois ela estrala, né? Isso, pra abrir. Então a gente não saía andar de noite pro mato assim e escutava aquilo. Saci, estralando. Aí minha avó falava, o Saci Pererê. Isso eu escutava subio, andando assim de noite. Não andava muito de noite, calua pro meio de trio, não era estrada não. Mas vocês andavam com aquele canudo assim de óleo? É, fazia o canudo, então era fácil pegar. Se não tinha querosene, você rachava um pedaço de taquara seca, né? Uhum. Dava uma batida ali, né? Punha no fogo, você fazia aquele puta faixão. Nós andava eito com aquilo ali. Você vê hoje que turma põe fogo nas coisas, nós andamos com tudo isso, nunca pôs um fogo em nada. No pasto, essas coisas assim. É, porque ali vem a sobrevivência, então, não podia queimar. Então, mas hoje a turma põe de marvadeza, né? Nós andava, mas usava para usar, não era para fazer marvadeza, né? Então não acontecia o acidente. E a gente usava muito isso, falei, andar de a cavalo, buscar coisa na cidade, no cargueiro. Você vê um cargueiro hoje? Não vê. Então é só o asfalto. Nem terra, de cidade de terra quase tem, né? Só o asfalto. Eu carreguei muito coisa no cargueiro, virar cargueiro, ouvi você falando filmando com o Manuel lá, falei isso aí, eu fiz muito na vida, ajudar a virar o cargueiro de milho, a minha avó comprava, ela plantava, mas depois que o avô faleceu, ela começou a comprar o milho, que sempre ela tinha os porcos e as galinhas, uhum. O terreiro dela, chegava assim, era cheinho de galinha, de pato, ela tinha pato, tinha marreco de peruca, marreco não sei que jeito, marreco, marreco não sei de jeito, peruca, tinha muito isso. Que ela gostava dessas coisas, né? Diferente. Então, tinha galinha que botava o ovo azul, isso. Botava o ovo verde. Duas gemas. Tudo, de duas gemas. Aí aquele. Era bonita as marrecas, porque as marrecas botavam na beira da lagoa. Uhum. Então tinha as lagoinhas, aí nós brigava para levantar cedo, um levantar primeiro que o outro, para ir catar os ovos na beira da lagoinha. Que as marrecas botavam, elas não tem ninho, bota onde está, à noite. Ela bota onde está. Aonde está, ali à noite ela bota. Então você levantava e ia catar ovo. Enchia a outra vaziona de ovo. Nós comíamos só ovo de galinha, de marreco. Porque é mais forte. Não, porque é o que nós comíamos, porque o ovo da galinha tinha que criar e vender. Ah, para vender? Para vender o frango, não o ovo, vender o Entendi, frango. Entendi, tá. Aí a minha avó criava o marreco para nós comer o ovo e o pato para nós comer a carne. Uhum. Porque o pato não tinha muito valor para vender, então nós crescemos criado com carne de pato. Com o que não vendia. É, com o que não vendia, mas já tinha preparado também, né? Como diz a história, já tinha para comer. A minha avó, a minha mãe assava aqueles patão grande assim, todo domingo. Ela assava um patão, arrumava ele bem com um toicinho defumado, que pendurava na fumaça. Ela cortava ele, enfiava os toicinhos assim, assava aqueles patão inteiro. Nossa, assava o patão inteiro? Inteirinho. Ela levantava cedo, já punha lá no forno, fogão de lenha, ia pôr no fogo e virando, jogando água por cima, ficava que dava até gosto Nossa de ver. Senhora. Hoje eu tenho vontade de comer aquilo, você vê, passa tudo. Na hora a gente está crescendo, você não tem nem aproveita direito, né? Aí hoje eu tenho saudade daqueles patos que ela assava para comer, era a maior delícia. Que legal. Aí outra coisa, outra história engraçada, o pai criava, você vê, essa quantia de porco, mas não tinha coragem de matar uma leitoa para comer assada. Aí inventou eu e um irmão meu, deu vontade de nós de comer leitoa.
O senhor mata tanto porco, por que não mata leitoa? Ele falou, não tem coragem de matar uma leitoa. Porque a leitoa dá os leitãozinhos, né? Disse que não tinha coragem de matar. É. Aí eu falei, pô, então faz o seguinte, o senhor marca uma leitoa aí pra nós vamos dar um jeito de matar. Aí grudou eu e o meu irmão na leitoa e ficamos lá. E a coragem de fincar a faca. Ixi! Mas seguramos, ficamos, e vai, não vai. De repente, falei, deixa, então vamos matar, porque senão nós não comemos. Aí matei a leitoa pra nós comer. Aí depois disso, um porco pra mim comer, eu mesmo mato, limpo e não gosto de maçarico pra... Vai com a garra do pinheiro? Pra limpar porco, não. O negócio é a garra do pinheiro, é a palha, a folha da bananeira. Folha da bananeira dá também, né? Que dá um cheiro gostoso, não, você tá pelando ele ali, fica muito bom demais. Outro dia eu vi uma pessoa fazendo isso com a garra do pinheiro, daí ela pegou um pedacinho de corinho e comeu. Porque... Não, mas na hora ali você come, que ele faz aquela pipoca. É, dá uma pipoca. É, mas você puxa, ele sai. Se você queimar um pouquinho mais, você puxa o teu corinho assim, vai só saindo e aí come mesmo. E come mesmo. Legal. Vai pegar mais palha de bananeira? Terminar aqui, né? Rapidinho. Então tá bom, eu vou trocar a bateria e a gente vai continuar a conversa aí. Isso também é outra parte. Ah, esse é seu também? Pronto, dona Helena? Tá pronto. Aí ó, vai virar essa peça. Ó. Vai virar essa peça aqui. Vai virar essa peça aqui. É só pôr a flor e escolher e vender. A cor da flor e vender. Agora que ele vai ficar bom, né? Aí, ó. Não ameaçado, já pinhão ameaçado no forno. É uma assado delícia. Assado no forno. Pinhão assado, inhame assado, batata. Batata assada. Quando não passa na água, ele fica mais gostoso, né? Tem outra coisa aqui, ó. Caramuela assada. Caramuela, olha. Agora sim, agora chegou a hora boa, hein? Agora é a hora boa. Agora é a hora boa. Fizeram até uma feijoada pra nós, hein? E esse fogão de lenha a senhora usa todo dia ou é? Não, esse aí eu uso só de vez em quando. De vez em quando, quando tem muita gente. É, quando tem muita gente, assim, quando quer dar vontade de comer uma comidinha no fogão de lenha. Uma comidinha aí, melhor, nós, né? Aí nós vamos lá. Planha minha, que daí eu vou cascar ele, ó. E salada a senhora não come? Como? Esse, o inhame do jeito que tá aqui, eu gosto de cascar ele assim, ó. Às vezes eu cozinho ele, eu asso aí e guardo ele na geladeira, bem cortadinho. Ah, mas o gostoso é quando acabou de fazer, né? É, tá, a coisa tá quentinha, só que daí... Mas ele não cozinhou demais lá não, né? Não, não assou demais? Não, ele tá no pontinho bom, ó. Deixa eu dar uma cortadinha no bichinho aqui, ó. Vocês tinham forno lá também? Era um forno de metal que usava no fogão de lenha, não? Tinha. Comprava o forno então, né? Comprava, porque esse daí, eu gosto daí, né? É, só que não tinha de vidro, é, né? Não era vidro. Esse daí é mais chique, né? É. De ferro também, né? Ele é mais durado. Agora todos estão vindo assim, né? De cor de vidro. Vamos ver a cor agora, que é bonito. Vamos ver a salada, né? Gente, mas do céu, tem inhame, tem mandioca. Tem costela. Colori o prato. Costela de porco, tem a mandioca. Ah, tá, você não vai botar mandioca, né? É claro, eu tomara que eles não puseram nada, que eu gosto da mandioca sem nada, né? Sem nada. Legal. O inhame, a mandioca é sem nada. Também, com o meu costume, eu não como, não uso faca nem garfo. O meu é a colher. Colher, eu também, a colher. Né? Você vai sentar lá com eles? Eles vão sentar lá dentro, né? Então eu vou filmar vocês lá, se eles quiserem aparecer, né, no vídeo.
Às vezes tem algum que é meio vergonhoso. Você apresentou, essa aqui é sobrinha casada. Sobrinha casada com meu irmão. Não apresentou, mas a gente já se cumprimentou. Minha mãe é de última, não conhece ela como filha. Vocês podem aparecer no vídeo aí, turma? Podemos. Então tá bom. Então senta aí, vó. Eu vou sentar aqui. No gente, lugar. Ah, só. Quer sentar aqui? Verde. Não, deixa eu sentar lá no meu lugarzinho. Ó, que delícia, o verdinho. Nossa, o pratão dela é bem grande, de peão mesmo. Também hoje. Né? Aí, ó. Trabalhou muito hoje, foi? Hoje nós trabalhamos muito. Eu vou sentar aqui, é o lugarzinho do almoço, né? Primeiro. Agradecer a Deus pelo dia, pelo nosso alimento, né? Isso aí. Eu também gosto de comer sentado assim, não gosto de comer na mesa. Eu não gosto, não, não sei por que eu não gosto. É, eu também tenho esse costume de comer sentado. Aí chegamos lá que a comida bom apetite. Tá bom, gostoso, hein? E que eu precisava filmar, né? Seu prato tá muito bonito, meu Deus. Até gosto. Vou fazer o meu lá. Agora pra nós fazer umas garapas. Vai fazer umas garapinhas de sobremesa? É, de sobremesa. Aí essa árvore, Chico, vocês conhecem? É jabuticaba amarela. Jabuticaba do Mato Grosso. Jabuticaba amarela, mas não tem nenhuma aí. Não, agora não tem nenhuma. Ela é quase igual a ameixa ali, ó. Ela dá uma jabuticabona. Ela é muito gostosa, só que a semente dela é muito grande. Sei. Aí ah, é pouco tem caldo. Pouca polpa. É, polpa. O caldo é pouco. Aí, ó, que tem umas batatas aí, de vez em quando eu planto umas batatinhas pra... Mas é a senhora que cuida daqui? Aqui é eu que tô cuidando. Legal. Por isso que tá cheio de mato, senão... Por isso que tá cheio de mato. Não. Não, é que agora não é tempo, né, de citar carpino, tá muito seco. Mas por que que tá amarelo assim? Aí passou o mata-mato aí, né? É, o papai que veio plantar pra mim ali, passou o mata-mato ali. A senhora não acha ruim, não? Não, não quero. É? Não quero que passa. Nossa, porque isso é só veneno. Só que o desgramado vem e passa, quando eu vejo ele já passou, já foi embora. Mas o que ele faz aqui pra senhora? Ele trabalha? Eu dei pra ele plantar assim, pra ele aproveitar a terra. É. Só que daí ele plantou abobrinha. Uhum. E depois e plantou duas vezes e largou mão de mexer. Aí agora eu falei pra ele, agora ele veio e passou esse bendito coisa. Eu falei pra ele, eu vou acabar tirando dele e eu mesmo vou plantar feijão. Você vê, ele perdeu de plantar feijão, perdeu de plantar ervilha. Uhum. Que também, se tivesse plantado aí, tava bom. Tava dando tava agora, dando, né? Já. Aqui só tá aí arado, eu, né? Aqui eu mandei o rapaz preparar pra mim, eu vou plantar cebola de cabeça. Ela já fiz as leirinhas lá. Mas escuta, essa terra aqui não precisa de adubo? Não, a turma põe, mas eu como, sei lá, eu como eu nasci nesse negócio de não pôr adubo, não eu quer vou pôr. Plantando, eu não ponho adubo. Eu lá, planto e eu não tenho, o rapaz fala pra mim, põe, joga um pouco de adubo, manda jogar até na cana. Eu falei, ah, não, tem que sair aí com a força da terra. Da terra. Mas né? Assim, nem esterco você não põe aqui? Não, esterco pode pôr, porque o esterco, você viu ali, tem uns montes que eu mandei o rapaz trazer de capim, que eles cortam e varrem a rua, a estrada. Aí tá aí tudo com a folha seca, aí eu vou jogar e vou esparramar aqui. E tô querendo puxar um esterco ali do homem aí. O negócio é a coragem, né? Não falo pra eles, trabalhar, a gente quer gostar de trabalhar, eu gosto, só que o braço velho não tá ajudando mais, tá muito, às vezes eu venho aqui, faço isso daqui, vou embora e começa a dar umas queimadinhas assim, eu fico, dou uma parada, né, porque... E essas leiras aí, o que é? Então, essa aqui eu vou plantar cebola. Ah, essa é cebola? É, o rapaz me deu umas mudas ali de cebola de cabeça, aí eu vim aqui e fiz a terrinha aí pra me plantar cebola. Só que eu tô esperando ver se chove primeiro, pra depois eu... Para colocar elas na terra. É, colocar na terra, senão tem que buscar água lá no rio para aguar. Olha, tem um riozinho aí. Tem um riozinho. Ah, isso aí para encher precisa de muita água, hein? É. Ah, eu esqueci, não devia ter trazido traçador, era ali que eu queria traçar. Ah, já. Você quer que eu vá buscar lá depois? Ô, Catarina, você não busca o traçador para nós? Tá dentro da casinha, lá no meio daquelas madeiras que tá lá. Dentro da casinha de bagunça lá.
falo pra turma, se a gente for morar num lugar que a terra é boa, você não precisa comprar quase nada, que o sal a gente come porque é teimoso. Vive bem sem ele, né? Você pode... Vive mesmo. Cozinha mandioca, ou inhame, ou, né? E vive bem, vive sem o sal. O açúcar você pode se virar da cana, você planta a cana e se vira da cana. Quer comer o doce, bebe a garapa, faz a rapadura, pode fazer o açúcar, né, que tem... Mas tem também das frutas e tem o mel, né? Então, tem isso. E você pode plantar a melancia, que é uma fruta que parece que tem açúcar. Mas todas as frutas tem um pouquinho todas de açúcar, né? Tem, né? E vocês não pegavam mel? Eu nunca fiz isso, não. Nem o pai não pegava? Não, também não. Eu já cheguei até a tirar esses melzinhos de... Já tá aí. Já tá aí. Aí covardia, né? Manda saia, né? Manda saia. Mas daquela que é Europa, não. Não mexia, não. Você estava falando de uma batata que dá embaixo da terra, que a avó plantava? Ah, sim, tem a batata que eu gostaria de achar ainda, tentar ver se eu conseguia semente. No meu tempo, na nossa época, a gente chamava jacutupê. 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 Ela plantava assim na cova do milho, junto com o milho. E daí ele é um cipó, ele crescia e quando o milho secava, ele estava maduro. E é uma batata? E é uma batata. Aí você arranca ela, ela é transparente por dentro e tem umas veias de roxa. E é docicada aquilo, ela é docicada, é transparente, você vai comer, é muito gostosa. Só que quando os anos faz e nunca mais ouvi falar e nem achei a semente. Mas o que vocês faziam com essa batata? Comia igual fruta? Só para comer igual fruta. Igual fruta? Igual fruta. Na casa, pegava lá na roça, lá mesmo, não já cascava e comia. Ah, era para comer lá mesmo? Era para comer lá mesmo. Ela não tem, sei lá, pode até ser como se dá uma fervura para fazer uma coisa, mas ela é gostosa, crua. Mas vocês vendiam isso ou não? Não, não é plantar, ela plantava assim, só para a gente comer. Algum pé só, não era muito pé. Mas escuta, vocês andavam com canivete, andavam com faca, não? Não, naquele tempo não, a gente carregava, a gente chupava muita cana, é outra coisa que a gente chupava muito no tempo, não era criança. É, sentava assim, ó, levantava, tá, ficava um monte de bagaço de cana. Então, mas quem que tinha faca para cortar? Não é mesmo, a criançada. Vocês andavam então? Andava, não, senão, bom, se for, nós ia sair e vamos chupar cana. Aí tinha que levar aí a faca. Aí já levava. Aí já levava, porque a maioria das frutas, né, a laranja não cascava na mão. Lima. Na mão. Porque tem a laranja de cascar na mão hoje, eles falam, e tem a de cascar com faca. Mas no nosso tempo, né, cascava com faca mesmo na mão também. E rasgava ali e se virava. Não precisava ter muito luxo não, né? O que vem chegando aí, dona Marilene? É traçador. Lá vem vindo, vai traçar um. Vai vindo um traçador. Ela não quer aparecer, Catarina? Ah, eu achei que você tava gravando ela. Não, eu tô, mas você... Aí eu fugi ali. Explica pra nós. Isso aqui é pra nós, pra fazer lenha. Explica pra nós, pra quem é da cidade e não conhece isso aí. O que que é, Dani? Isso aqui, antigamente, a gente usava pra derrubar uma árvore que tava seca pra fazer lenha. Aí tem que ser de dois, né, pra traçar. Antigamente não tinha motosserra, então se usava isso daqui. Você traça depois, ele não desdobra a madeira, que tem um que desdobra o que faz a tábua. Fazer tábua, né? Pra fazer as janelas, pra fazer os caibros. Aí esse não, esse é o traçador, ele só traça e... Mas isso aí a senhora não usa mais, né? Não, agora não. Já usou muito. Tem fogão a gás, então como é que você vai usar o traçador? Mas e você não abria no machado as coisas também? Abria, tinha o machado, traçava com ele. Traçava com ele e depois abria no machado, ficava mais fácil, né? Isso, ficava mais fácil. Porque é mais curtinho as coisas. Mais curtinho, é. Ah, que legal. Gostei desse... E aí, a senhora vai fazer uma demonstração disso aí para nós? Vamos, aí tem uma derruba, caiu uma árvore ali, né? Vai catar uma lenha lá, né? Mas aí a Catarina precisa filmar para nós, né? Vamos lá, Catarina. Filma eu, Catarina. Vou mais perto para aparecer bem vocês. Tá bom. Vamos explicar para eles o que nós vamos fazer? Olha, pessoal, isso aqui é um traçador. Eu sempre escuto falar do traçador, o pessoal fala antigamente. Mas a dona Marilena falou, eu tenho um em casa e eu quero mostrar para a turma como é que faz. Então assim, eu me propus de voluntário, porque eu não vou deixar ela fazer com a neta dela. Então vai eu, a neta dela está filmando. E eu vou tirar a blusa porque eu sei que vai suar esse negócio aqui, né? Vou tirar a blusa que já tá quente.
Olha, agora ela vai ter que me explicar, porque eu nunca usei isso aqui. Fica pra cá. Eu fico pra lá? Não, se você quiser ficar pra cá, aí tá um pouco difícil. Não, mas eu, pra mim o difícil tá mais fácil, que a minha perna é mais comprida. Então, aí, ó. Olha lá. Quer ver se o Chico é bom pra traçar a madeira. Nós temos que combinar bem, né? Não, isso é bem cheio. É moleza, gente. Mano, só fui falar, né? Olha pra borar, quem sobra. É, tem que prestar atenção. Você não põe força, só puxa. Ah, eu só puxo. Só puxa. Ah, tá. Entendeu? É, porque senão atrapalha, né? Não, se você empurrar, ele dobra. Ele dobra, é. Agora. Oh, beleza, pensei que o Chico não sabia, ele é bom. Aí, ó. Mas eu vou falar um negócio pra senhora. Esse pau aqui, como que a senhora chama? Esse daí é chorão. Chorão, eu chamo esse aqui de pau pólvora. É porque ele é. Mas esse aqui, ó, é uma madeira que é igual isopor, gente. Por isso. Nós estávamos tudo de fantasia, viu? Não, mas corta, né? Isso aqui qualquer criança corta. Olha lá, dá até pra fazer um artesanato. Dá pra fazer um carregado aí, pôr no fogão. Isso aí é pra queimar, né? É pra queimar. Quer cortar mais? Quer cortar, vamos, mãe. Ué, vamos? Quer suar mais um pouco? Não, nem deu pra suar ainda. Não sei se tem que segurar com as duas mãos, não. Acho que não, né? É só pra puxar. Não pode pensar. Ué, eu acho que isso aqui tá mais fácil assim, ó. Vai estar cortando aqui à toa. À toa. É, aí tinha um parente que ele mexia muito com isso. Quando ele não tinha companheiro, ele fazia no elástico. Ah, pai, que já ia puxando, né? Eu nunca vi. Mas ele deve, por exemplo, você bate uma estaquinha ali, aí você põe o elástico lá e aqui. É. Então você puxa aqui e o elástico puxa. Ah, o elástico vai trabalhando. É, o elástico vai trabalhando. Tá certo. Ele fazia isso. Tá certo. Bom, nós podemos fazer esse aqui também, ó. Pode, esse... ué, se quer fazer, vamos. Nossa. Não, ele não puxa força, só puxa. É verdade. Você puxa firme, ó. Aê, beleza. Agora tá bom, chega. Agora chega, né? Alô, Catarina, obrigado. Cansa, hein? É, se for fazer, a gente precisa ser uma pessoa já acostumada, então, né? Mas aí você tá falando que a madeira aqui é mole. Mas você pode pegar qualquer cerne, você tem no jogo, sabendo mexer com ele, não tem madeira dura. E ele tem que estar bem travado. Isso tá travado, pelo jeito. Pelo jeito tá, mas faz muito tempo que a gente usa ele. Mas né? Também nessa madeira aí não é medida para nada. Não, mas se você pegar ele bem numa madeira dura, não esforça muito não, é só ter o jogo do... Sim. Né? Só cansa um pouco o fôlego, aí você fica... Legal. Mas é muito gostoso, aí você não sente... Você não sente o cheiro da gasolina e motosserra e o barulho no ouvido, aquela coisa aqui. É um barulho suave, você está ali aproveitando isso, o seu... ainda está fazendo exercício que é bom para a saúde. Então, uma formiguinha na sua roupa subindo aí, ó, lá em cima. Não tem problema, né? Tá fazendo bem para a saúde, criando músculo e... Isso aí, academia né? Grátis. É, academia grátis. Legal. E hoje começou a parecer muito academia, porque... Não se soca mais no pilão, não bate mais roupa na tábua, você não levanta às vezes para abrir nem um portão para chegar na sua casa. Como que você vai querer ter saúde e força no músculo? Não tem como. Tudo virou, como é que fala? A tecnologia trouxe benfeitoria para o serviço e malfeitoria para o seu corpo. Né? Isso aí. Falar nisso, oh, dona Maria Helena, e a sua saúde, como que anda? Ó, a minha saúde, a pouco tá atrapalhando um pouquinho, é o... como diz a turma, hoje não é mais cadeira, é coluna, né? Não fala cadeira, né? Eu posso trabalhar o dia inteiro, eu tava vendo, sei lá, mexendo com as pernas, eu trabalho o dia inteiro de pé, eu não sinto nada. É. Mas sentou, serviço sentado, eu não consigo fazer, que sentado daí começa é ruim. A doer. Que eu já acostumou o corpo, né, trabalhar ali em pé. Não, mas eu perguntei assim, tipo, diabetes, pressão não, alta? Não, não tem nada. Pressão nada. É boa, diabetes não tem, nada. Não toma nenhum remédio? Nada, nada. Tudo... E a senhora vai passar o segredo para o pessoal ou parece não, que já está na passar. Cara? Não, posso passar. Tá aí o cabelo, nunca pus tinta no cabelo, com 67 anos, nunca viu tinta. Não tem tinta? Nunca viu. E o segredo é você dormir bem, né? Tá de bem com você mesmo. E comer natural, porque você está plantando e que você está colhendo, que está difícil, mas eu ainda estou tentando conseguir fazer isso.
é a saúde nossa, é isso daí, levantar cedo e vamos ver, né? E pegar no traçador de vez em quando. Pegar no traçador de vez em quando. Legal. Já tirei muito leite, já trabalhei em cocheira, já levantei muitos anos, 4 horas da manhã, ia dormir. Ia parar de trabalhar às 7 horas da noite, que às vezes nem tempo o almoço não tirava. Tirava 2 tarefas na roça, na enxada. E graças a Deus a vida é isso daí. É muito melhor do que você hoje fica na frente do computador, você estraga a sua coluna, você estraga a sua vista. É, né? E o corpo esquece. E o estresse que dá de ficar ali só mexendo nos anos. Então é o caso, é isso daí. Tem que. Você, às vezes eu estou trabalhando aqui, as mulheres passam fazendo caminhada. Ah, vamos fazer caminhada. Eu falei, pois ó, eu acho que melhor do que essa aqui não tem. Vocês estão indo e eu já molhei a camisa. E aí, a senhora está no seu terreno mexendo aí. E aqui eu estou fazendo a caminhada e estou mexendo com os braços e plantando minha saúde. Plantando e imaginando o que, que eu vou comer daqui a 3 meses. Tem planta que com 3 meses você já colhe, né? Legal. E comer coisa pura, sem adubo, sem veneno, sem nada. Muito bem. Com essa lenha aqui que nós vamos fazer o melado.